Salve, salve, amantes da simulação. Marcos Drummond com vocês aqui, sem perder tempo. Vamos de linha TXL, saindo do aeroporto de Tegel, indo para Alexanderplatz. Vamos com um double-decker com clima sincronizado com Berlim. Eu sou Marcos Drummond. Já peço para vocês que tenham o jogo, instalem o beta, testem. É muito importante para a gente poder estar deixando o português cada vez mais redondinho, tá? Fazer uma coisa que eu não fiz no primeiro vídeo, né? Fiz com tanta pressa, eu tava tão doidão que eu tinha conseguido a minha que funcionasse o jogo, né? Que aí eu nem me importei com mais nada. Então agora dei a voltinha para vocês ali, pra vocês conferirem. Para começar, contar a história, né? Esse aeroporto aí não é funcional mais, né? Ele está fechado. Não sei se a maioria de vocês sabe, ele foi desativado, né? Vambora. E essa linha TXL é uma linha famosa, né, por passar ali em pontos turísticos de Berlim, né, e tinha esse carro double decker que hoje em dia eles falam que é um carro, olha o reverberando, que é uma linha, é um carro muito pouco seguro, né, e que então hoje quem ganhou a carro dois andares hoje que roda em Berlim é o do Bus Simulator lá. Alexander Denis, né, o Enviro 500, ele é o carro de dois andares que roda em Berlim. E esse jogo você vai ter depósito, vai ter a garagem que você vai sair do. Pode ter a opção de sair da garagem para ir pegar a linha, né? Igual a gente aqui, a gente pode ficar dando voltas, né? Essa é uma linha circular. Então a gente pode ir, pode voltar, pode ir, pode voltar, pode ir, pode voltar. Igual o dia que eu, antes de lançar o jogo, não foi circular, mas eu acabava uma, começava porque eu fui mostrando com chuva, com tempestade, com um carro X, com um carro Y, né? Fui mostrando outros modelos, né? Para as pessoas, como era um jogo totalmente novo para muitos, né? A gente foi mostrando o jogo para o pessoal ir vendo, né? O que que achava e tal. Já peço, né? Quem já tem, por favor, baixe o beta,
faça o teste. Até porque já tem o Man, né, o Double Decker. E para quem não comprou, só para ser rápido, sucinto nesse ponto, esse já é um objetivo da fase 2, tá? Tem quase nada ou nada da fase 1 para fazer. Então, assim, na hora que eles resolverem que é a fase 2, o preço do jogo vai subir. Então, se você pensa em comprar o jogo, compre, tá? Compre. Ah, mas e se não rodar no meu computador? Cara, The Bus, Fern Bus, Toast Bus, Euro Truck, American Truck, são jogos perenes. Eu costumo falar que você vai mudar de computador e o jogo vai continuar existindo. Então não se preocupem com isso, tá? Não é a hora de se preocuparem com isso. Vocês vão ter computador para rodar isso uma hora ou outra. Cada vez melhor, né? Com mais qualidade. O jogo também vai se atualizando, vai melhorando. Então, assim, eu recomendo, tá? Vão haver DLCs de lugares, tá? Que vai ter mais no jogo? Vai ter mais duas linhas. Quando eu falo linha, pessoal, não é que vai ficar preso as duas linhas atuais e mais essas duas, não. É que eles vão expandir a cidade, vão fazer mais pontos, tá? A ideia é, quanto mais Berlim a gente tiver, melhor, para a gente poder fazer rotas e mais rotas. A gente pode criar quantas rotas a gente quiser na cidade que existir, tá bom? Por exemplo, na cidade mod não vai ter rota padrão. O cara, pode ser que quem criou o mapa tenha uma ideia de rota padrão e faça isso, mas eu sei de gente que está pensando em recriar cidades, né? Eu sei desses casos. Provavelmente vão ter, então, opa, semáforo. Provavelmente vão existir, né? Podem, mas se a pessoa tiver muita condição de pesquisar, né? Ó, Lazarento. A pessoa descobrir a rota e tal e recriar, né? Então, assim, você pode fazer sua cidade, né? Então a criatividade vai, quem for criativo, né, vai aflorar. Ó, originalmente, para mim, o F8 abre a porta e o F7 libera as portas de trás, ó.
Alguns vídeos atrás, vou ter que falar disso às vezes. Pessoal, eu já faço vídeos de alterações para jogos da TML, já tem já um ano. E há um ano, tá, quando o canal tinha 100, 200 inscritos, eu fazia vídeo de meia hora, uma hora que fosse, falando o que, que mudou, sempre para que isso. E se você pegar tradutor para traduzir as mudanças do jogo, você não entende bulhufas. Então, como eu participava da tradução, eu meio que fico sabendo de algumas coisas. Então, eu tento, da minha forma, ajudar difundindo, né? Caramba! Explicando para vocês como, né? Quais são as mudanças, o que, que mudou, o que está podendo fazer agora, qual quando começou a ter cortina, né? Persiana, foi uma novidade do jogo, né? Esse aqui eu não configurei ainda, mas você consegue ver que ele tem duas aqui, uma na lateral esquerda e uma na direita, uma na frente, perdão. Agora, por ser um jogo dentro de cidade, tá espantando a leveza desse jogo. Eu não consigo rodar. Não consigo rodar muito rápido. Que ele demora um pouquinho para reacelerar. Beuselstraße. Olha, o jogo tá liso, cara. Vocês não têm noção quanto que tá liso esse jogo.
muito leve. Então, assim, teve gente que veio comentar: ah, eu tenho medo que o jogo fique enjoativo. Olha, pra quem joga fácil de jogo, vai ter mod. Isso aí, empurra mesmo. Vai ter os caras, né? Vão haver os caras que vão fazer os mods, né? Vai ter nego pra fazer tudo aí que você imaginar. Vai ser que nem Farm Simulator. Ô, oh, louco, cara, eu não consigo entender esses cruzamentos na Alemanha, velho. Tá, a gente tá com nevoeiro, neblina, né? De novo, né? Teve um dia desse que eu joguei. Ah, primeira travada. Que pecado. Bahnhof Turmstraße.
firme, firme, firme. Vídeo sem edição é esse mesmo, patroa liga. Ah, tá vendo? Liberei a porta para os caras. É, quem tiver na porta para poder sair. Né? Ó, fechando agora. Eu aproveito e já fecho a minha. Tem que ter jogo de cintura pra dar, pra receber preferência, né? Favores, né? Vamos dizer assim. Liberando mais um vídeo de ônibus. Domingo a gente tem Inferno Bus, né? Pintura da semana. Tem que lembrar desse negócio de que os caras vêm do outro cruzamento também. Muito doido isso, cara. A gente tem que ficar ligado o tempo todo, pessoal. Como vai ter administração, né? Vai ser uma empresa, vai ter economia, vai ter manutenção, então a gente vai ter que ficar arrumando os ônibus, né? Então toma cuidado pra... Hauptbahnhof. Eu peço desculpas porque eu tava distraído com o vídeo aqui sendo liberado e... Acabei me esquecendo Só ver. Olha quanto a gente já fez, né? Tá acabando já. Esse vai ser um dos curtinhos.
Ainda tem bonde, tem bicicleta. Vai ter carrinho de bebê, vai ter idoso. Vai entrar na preferência, na portinha do meio ali, ó. Agora que é a vantagem de ser um ônibus. Então é isso, você vendo algum erro, manda aí no vídeo. Nós temos o nosso consultor de partes de ônibus. A hora que tá travando aí. Vamos ver se vai destravar.
acontece, né? Trava, né? Ele costuma salvar, né? Fez? Já que eu pego, vou tomar seu banho. Rapaz, tô vendo aqui eu dirigindo. Dirigindo no Eurotruck lá no Detail Map, rodovia, né? Eu tô dormindo direto, rapaz. Você vai de novo. Ficou difícil de pegar, hein? Kochplatz.
Charité, Campus Mitte. Marschallbrücke. Cinco pontos.
Ô louco, o cara veio isso de mim, velho. Eu queria que eu parasse, viu? Estátua. Ó. É, rapaz. Straße, Marienkirche.
Olha isso. O cara não consegue dar uma diminuída ali não. E agora o último ponto. S- und U-Bahnhof Alexanderplatz, Memhardstraße. Aí esse final de semana eu faço voltando. Lembrando que amanhã eu quero jogar farming. Prontinho. Então é isso, pessoal. Fizemos aí, tá dando uns crash, né? Em alguns momentos, mas tá bonito, tá legal. E vamos testar, né? A ideia é justamente vamos testar. Beleza? Um abraço. Se cuidem. Valeu. Falou. Fui.